losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headache stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need. What you need. We're broken, it's tragic. We're not all elastic. But maybe there's magic. Believe you could have it. And I know of sadness. The anxious panic. Fala aí, galerinha. Olha nós aí, ó. Nós estamos, ó. Que lugar bonito. Aqui na Cachoeira do Tadeu, Duas Barras. Município de Duas Barras, né? Estado do Rio de Janeiro, lugar belíssimo. Você vê aí, ó. Animal vem aqui na porteira, aqui já desconto pra pessoa. Né? Olha só, coisa linda. Top demais, né? Uma bela cachoeira lá atrás, lá. Né? Estou aqui na guarda, pra entrar. Açude, né? Fast Five, tudo que você tem direito pra poder aproveitar aqui. Contar com a natureza, essa coisa bonita. Chão bonito, né? Top demais, galerinha. Então, daqui a pouco mais volta aí com o vídeo. Fala que é nóis, estamos juntos e misturados. Iha! Vamos embora lá, galerinha. Cavalinho aqui, ó. Gostou de mim? Tá me acompanhando. Se bobear, eu vou andando. Ele vai me acompanhando. Aqui, ó. Temos patos aqui, né? Pato comum. Pato selvagem, muito show. Açude lotado de peixe, né? Porque a câmera do celular aqui não pega legal, mas eu vi bastante peixe nadando ali mesmo. Já dá pra eu ver, né? Mas acho que a câmera não vai pegar exatamente que a direção ali que o patinho entrou. E agora sim, bora lá, ó. Que aqui, galerinha, conforme tava falando com vocês, né? É, já foi aberto ao público, pra pagava R$5 e desfrutava do local à vontade, né? Ó, campo de futebol aqui, lá na frente, lá onde nós já iremos chegar, tem a área do barzinho, né? Tem a cachoeira, tem mais outro açude lá na frente, ok? E área para fazer churrasco, quadra de vôlei, né? Uma quadra ali do lado do campo aqui, que eu vou estar mostrando vocês também. Um local muito bonito, né? Contato direto com a natureza. Lugar excelente para você vir passar um fim de semana aí com a família, né? Mas conforme eu estava falando, né, que era aberto ao público, agora não é mais, né? Até para minha surpresa, que eu cheguei aqui e achei que ia pagar R$5, poder tomar um banho e tal, mas não. Agora não está mais aberto ao público. É como que funciona? A base de aluguel. A pessoa aluga o espaço, né? O proprietário aqui, Tadeu, me passou as informações, né? Que você paga uma taxa de R$300, né? E tem direito a todo esse espaço aí para você passar o dia. É tipo assim, R$300 no caso para você e sua família, tá? Não é R$300 por pessoa, entenda? Jamais seria um preço alto desse, né? É R$300 de 9 da manhã às 17 da tarde, tá? Ok, esse é o sistema que funciona aqui. Vou deixar aqui embaixo na descrição a localização via GPS daqui da cachoeira, né? Desse sítio. E também vou deixar o contato, né, do proprietário aqui, caso alguém tenha interesse de vir conhecer o local, né, e fazer um evento, né, familiar aí, uma festa de aniversário, casamento. Local sensacional para isso, gente. É isso aí, meu povo. Aqui, ó, chegando já
as proximidades do outro açude, né? Isso aqui, gente, não sei se é ganso, marreco, mas não vou chegar muito perto, não. Porque esse bichinho tem costume de dar pega na pessoa. Aí, outro açude bem grande aqui, com peixes também, né? O proprietário me falou, aqui eu até vi um saindo, nadando aqui agora. Só não deu pra câmera pegar, né? Infelizmente. Mas eu, quando eu vir aqui, eu vim, né, aqui na, há quase 3 anos atrás, foi bem gratificante, né? Porque esse foi um evento que teve de encontro de carro automotivo. Essa área aqui ficou coberta de carro com som, fazendo um barulho. Imagina, vários carros botando o volume na sua potência máxima. Imagina a barulheira que não foi, né? E cada carro com som diferente. Gente, foi sinistro. Até o nosso mano Johnny veio também, né? Foi através do convite dele e mais outros amigos aí de trabalho aí, que a gente trabalhava junto, que me chamou para poder vir. Aí a Luciana também veio junto comigo, Maria Eduarda, minha filha. Isso aqui, ó, tava tudo lotado de carro, gente. Sensacional. Então, ó, aqui já fica a área do lazer, né? Onde fica o barzinho, para quem gosta de tomar uma geladinha, quem gosta de tomar aquele quentezinho também. Eu, particularmente, não bebo, né? Mas nada contra quem bebe, né? O negócio é só saber beber. Beber com moderação, nada demais. Aí, ó, churrasqueira, piazinha, né? Toda a área pronta para receber você aí para fazer o churrasco. Olha só, uma bela mesa de madeira aí. Mais outras aqui, ó, pra você poder espalhar aí com a família. Freezer, né? Vou deixar aqui o capacete e a mochila. E o Tadeu tava falando comigo, gente, que deu uma tremidinha aí que eu tô tirando a mochila das costas. Ele falou também que tem a cozinha aqui, uma redezinha, na cachoeira logo ali, daqui a pouco eu mostro pra vocês. Tem a cozinha também, né? Caso você queira preparar um almoço também, né? Além do churrasco, fazer um almoço legal. Aí várias cadeiras. Ó, mais outra partezinha aqui de churrasqueira. Com a partezinha coberta aí, né? Para se proteger do sol, várias mesas e cadeiras. Olha só. Ao lado de uma cachoeira. Belíssimo local, gente. E coisa linda, né? Só que isso aqui é só o começo do que vem por aí, gente. Tem muito, muito mais. Muito mais cachoeira pra vocês aí, ó. Essa flor aqui, que eu esqueci o nome, né? Como sempre. Como sempre, eu esqueci o nome. Ali, ó, com a caverna ali, né? Maneiro. Até meio cavado ali o pedacinho ali, ó. Parece que algum bicho dorme ali. Deve ser cachorro, né? Porque acredito eu que animal silvestre não vai vir aqui num local que seja movimentado. Mas vai saber, né? Não se pode duvidar. Agora essa área aqui, ó. Várias mesinhas também. Árvores para fazer sombra. E o que não pode faltar? A bromélia do Eduardo. Tá na área aí. A bromelinha, ó, várias bromélias, orquídea, ó, mais orquídea aqui, vamos que vamos, banquinho em volta da árvore, bonito demais, ó, o cacto, olha só que balanço, show de bola, galerinha, top, né? Então, galera, recapitulando, tô no município de Duas Barras, tá? Estado do Rio.
aqui na região serrana, faz parte da região serrana. E essa área aqui é para aluguel, tá ok? Não é as cachoeiras públicas que eu estou acostumado a trazer para vocês, tá bom? Agora já foi público, você pagava apenas uma taxa de R$5, mas agora é através do aluguel. Taxa de R$300 das 9 da manhã às 17 horas. R$300 das 9 às 17 horas. Olha só que coisa linda, né? Você aluga, vem com a sua família para cá, passa o dia inteiro desfrutando dessa beleza natural, tá ok? Você alugando com direito a andar a cavalo, né? Aqueles dois cavalos lá que vocês viram, não sei se tem mais, mas aqueles dois cavalos lá que vocês viram, fica disponibilizado também para a pessoa fazer passeio a cavalo. O Pesque Pague também você alugou, disponibilizado, tá ok? Então, galerinha, é só desfrutar de toda essa beleza. Olha só que coisa linda. Essa é a famosa Cachoeira do Tadeu, no município de Duas Barras. Galerinha, essa cachoeira é muito linda, né? Lindíssima, lindíssima. Olha só, aqui a área rasa. Você pode trazer suas crianças, deixar aqui à vontade. Tá vendo? Aqui é bem rasinho mesmo. Ó, dá pra ver o fundo aqui, ó. Né? Ali dá pra ver as pedras ali. Então, área rasa. Área pra aproveitar com as crianças. Agora, tem mais aí pra cima. Simbora lá em cima lá pra vocês verem também aquela parte de cima lá. Olha só, uma trilha ecológica, né? Top de bola. Olha só. Contato direto, direto com a natureza. Eita, nós, coisa boa. Olha só que coisa linda. Cascatazinha natural. Coisa dela. É maravilhoso demais. E tome bromélia, Eduardo. Fala que é nozes, meu povo. Tamo junto e misturado. Iha! Bora subindo aqui, ó, trilhazinha. Tudo degralizado, certinho, né? Pra aquela pessoa que tem um pouco de dificuldade de locomoção. Então, bela cachoeira, né? Um pouco de dificuldade de locomoção, degraus, né? Ó, corrimão, né? Então, local excelente pra vocês aí. Vir estar conhecendo, passando aquele sabadão ou domingão com a família, seria sensacional. E tem a casa também, tá? Ele falou comigo, tem a casa, 4 quartos, né? É ali pra frente. Vou ver se eu acho, se caso eu achar, eu mostro pra vocês, tá? Não garanto, porque ele simplesmente só abriu o portão pra mim ali e retornou pra casa dele, né? Me deixou à vontade aqui. Só que na empolgação de querer vir gravar, eu acabei esquecendo de pedir ele a localização da casa ali. Mas é aqui dentro da propriedade, né? Aí aqui já uma informação. Cuidado, pedras escorregadias, né? Aqui mais outro poço. Outro poço muito bonito. Opa, viu? Escorregadinha mesmo. Acabei de escorregar aqui, ó. Mais um poço bonito aí, ó. Um sol maravilhoso batendo direto em cima. Mais uma queda d'água. Sensacional, né, galerinha? Top demais. Eu gosto muito. Mais outro pocinho aqui. Aqui já tá com uns troncos aqui que
tronco aqui já é galho ali dentro ali. Aí já deve ter que fazer remoção, né? Pra poder a pessoa tomar um banho tranquilo, né? E não correr o risco de qualquer momento um tronco desse pegar e descer e bater numa pessoa e machucar a pessoa, né? Então isso aí também é um caso a ser resolvido também. Então é isso, galerinha. Essa é a bela cachoeira do Tadeu no município de Duas Barras. Deixa eu dar um pulinho mais aqui em cima, ver se tem mais alguma coisa. Mas acredito eu que seja só até aqui mesmo a parte da cachoeira. Tô vendo as tubulações aqui, ó. Daqui pra cima é só a captação de água mesmo. É, exato. Vendo aqui pra cá já não é um local pra banho, né? Então, galera, cachoeira tem que estar calor pra poder valer a pena o passeio, né? Se tiver só aquela intermediáriazinha e tal, pelo menos pra mim aí não dá não. Não dá não, porque a água de cachoeira é muito gelada, né? Então, pra não sentir frio, tem que estar fazendo um calor bem, bem, bem quente mesmo, né? Botar aí uma faixa aí de uns, sei lá, uns 30 graus pra cima. 28 a 30 graus de temperatura. Pra mim, né? É isso aí, galerinha. Tá vendo, né? Essa é a cachoeira do Tadeu. Agora eu vou dar um pause aqui e vou ver se eu acho a casa pra vocês verem, né? Acredito eu que esteja trancada, né? Mas pelo menos, se tiver trancada, pelo menos a parte de fora da casa eu posso estar mostrando pra vocês. E uma coisa, eu sei que a casa são 4 quartos, né? E o aluguel da casa também é R$300, tá? Ele falou comigo. Então, qualquer dúvida, informação a saber do local, contato do Tadeu, o proprietário, vai estar aqui embaixo na descrição. Tá bom, galerinha? Então, vou dar uma pausa aqui e já volto com vocês. Bem, galerinha, voltei. Vou finalizar o vídeo por aqui, ó, com a vista. Esse belo açude aí, né? Esse belo lago. A casa, ela tá bem ali, ó. A casa que eu falei com vocês, né? Tem 4 quartos, né? Só que ela tá um pouquinho longe. Eita, preula. Me fugiu da mente. Ela tá um pouquinho longe e acho que a porteira lá tá fechada. Olhando daqui, parece que tá fechada a porteira, né? Então, qualquer informação, conforme eu falei, tá aí na descrição o contato do proprietário Tadeu, tá bom? Se caso você quiser alugar aqui para, né, passar um dia, 2 dias, né, entre em contato com ele, que ele vai te dar todo o detalhamento, né, necessário para você ficar informado do que você precisa ou não precisa aqui nesse local. Ok, galerinha? O vídeo local foi ótimo, bonito, né? Pelo menos na minha concepção. Não foi aquele vídeo animadão que vocês estão acostumados com toda a galera, toda a rapaziada. Por um lado, foi até bom a rapaziada não ter vindo, senão eu não teria conseguido gravar, que ele só liberou pra mim entrar pra gravar, nem liberou pra entrar pra tomar banho, tá ok? Pra banho somente alugando, né? Então entrei, fiz a gravação, a filmagem aqui, até uma divulgação pra ele aí. E nos próximos vídeos aí, galera, vai estar tudo reunido, se Deus quiser, vai estar aquela animação total aí. E fala que é nós, estamos junto, misturado, meu povo. Gostou do vídeo? Deixa o like aí, por favor, deixa seu comentário, fala o que vocês acharam desse local aqui, né? Que na minha opinião eu achei muito bonito, né? Que eu já tinha vindo há quase 3 anos atrás, decidi até retornar para gravar para vocês
ver que realmente é um local bonito. Então, você que está chegando agora, que não é inscrito do canal, quer conhecer locais como esse, cachoeiras, trilhas, né, pontos turísticos, se inscreve aí no canal, ativa o sininho de notificação, que eu vou estar sempre trazendo esse tipo de conteúdo para vocês, tá ok? Não exatamente como esse aqui, né? Local privado para locação, né? O foco do canal aqui são locais, pontos turísticos, né? E público, né? Lá uma vez ou outra, que nem está acontecendo agora pela primeira vez, eu vou efetuar algum tipo de gravação deste tipo, desse gênero, né? De local aí que seja privado só para família, tá ok? Então, agradeço o carinho e a atenção de cada um de vocês, tá bom? Espero vocês no próximo vídeo. E já tava esquecendo já, galerinha, do abraço. Abraço para nossa amiga Josiane, né? Que deu aquela força aí sendo membro no canal. Um abraço pro nosso amigo Damião, Daniel e Davi. São seus dois filhos, os dois filhos do nosso novo membro aí, Damião. Tá bom? Um abraço para você, Damião, pro Daniel, pro Davi, pra família toda. Um abraço também pro Rafael, do bairro Cordoeira, daí do município de Nova Friburgo, meu vizinho aí, tá ok? Rafael, forte abraço. Forte abraço para cada um de vocês, tá bom? Beijo no coração e fala que é nós, canal Trilhas e Camping. Auê! Iha! Fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes and face the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need. What you need. We're broken, it's tragic, we're not all elastic, but maybe there's magic, believe you could have it, and I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all that is.